Eu sou a minha espiritualidade. Eu não tenho espiritualidade. Sou a espiritualidade. Porque a minha espiritualidade é toda a minha vida. Dom Pedro veio para o Brasil em 1968. Natural da Catalunha. A mais rebelde. A mais revolucionária das províncias da Espanha. Vim de longe, vou mais longe. Quem tem fé vai me esperar. O que fizeram António Conselheiro e os seus companheiros de caminhada, nós devemos fazer sem medo. Ocupar terra, que a terra é de Deus e a terra é de todos. Em segundo lugar, se organizar. Optem mesmo pelos pobres, pelos marginalizados, pelos esquecidos, pelos desesperançados. Minha vida, Paraguai.